Olá meninas e meninos, tudo bem? Eu estou aqui para gravar um vídeo que eu fazer em slime. Então vamos lá. Vou colocar cola e eu vou fazer com corante amarelo. Tá bom? Vamos no corante. Coloquei 3 gotinhas para não ficar tão forte. Agora um amarelo bem clarinho. Gente, ficou essa cor, amarelinho, bem bonitinho. Agora vamos colocar o talco para dar o ponto. E, gente, quando tá formando umas bolinhas, quando você tá fazendo slime, é porque já tá dando ponto. Ó, tá dando certo. Aqui, ó, já tá dando ponto. Até desgrudar no pote. Quando já estiver desgrudando, você já pode pegar na mão. Aqui, ó. Tem que esperar desgrudar mais um pouquinho. Aqui, ó. Tá ficando durinha. Aqui, ó, gente, já tá no ponto. Você tem que colocar mais um pouquinho de talco. Esse tantinho, ó. Olha. Gente, dá o like no vídeo, se inscreva no canal e a meta de likes é 50 mil. Beijão, tchau, até o próximo vídeo.